família, boa tarde. Hoje passeando por Piratininga, dando uma descansada, né? Até porque acabou trabalhando, né? E aí eu acabei vindo, meu irmão tá aqui do lado, e aí eu acabei vindo aqui conhecer o Mirante de Piratininga. É curioso, né? Que eu moro aqui no bairro, conheço a praia, mas é a primeira vez que eu venho aqui. Moro aqui na região há mais de 10 anos, inclusive trabalhei como corretor de imóveis aqui nessa área. Mas nunca trabalhei a venda, né, de um imóvel aqui em Piratininga, nessa região, né? Falei, ó, é só faixa de terra.